A polícia fez a reconstituição do assassinato de Denis dos Santos Nascimento, de 34 anos, que foi morto na noite de Natal. O homossexual assumido foi assassinado por um rapaz de 18 anos que passou a noite bebendo com ele. Quando eles foram para casa, uma carícia íntima demais terminou muito mal. Foi sangue para todo canto e cerca de 20 facadas. Wagner Relâmpago aqui, ó, na tela. Ele ficou olhando pra mim assim, falou, deixa eu dar uma pegada aí. Aí falei, não, pô, não gosto desse negócio não, não curto não. Sim. Aí ele foi, respeitou, não, de boa então, beleza. Aí depois, quando já passou, foi consumindo, né, ele foi já puxando, já eu me esquivava, né, ele ficava ele assim, agarrava. Uhum. Aí depois ele foi mais incisivo. Foi aí ele falou, vou te matar então. A gente começou a brigar, ele falou que ele paga a faca, ele falou, vou te matar então. DF alerta mais uma vez em cima dos fatos. No dia 25 de dezembro, na madrugada do dia 25, Denis dos Santos, um vigilante que era homossexual, foi encontrado morto na casa que ele morava. Os policiais aqui da 19ª Delegacia de Polícia, quando tomaram conhecimento do fato, começaram as investigações. Rodrigo Lemes esteve no local e fez esta reportagem. Uma data, né, festiva, que tão cedo vai ser comemorada de novo, né, do mesmo jeito. Esse crime aconteceu na manhã dessa segunda-feira aqui na QNN 19, Conjunto OR, de frente ao SESC de Ceilândia. A vítima, Denis dos Santos Nascimento, 34 anos, foi morta a facadas. E tudo aconteceu dentro dessa casa. O autor desse crime já conhecia essa vítima. Essa residência funciona como um depósito de uma distribuidora de bebidas. E o Denis estava morando aqui. Ele trabalhava no depósito e dormia aqui nessa residência. O Denis passou a ceia de Natal com a família, ficou com a família até por volta das 4 horas da manhã, veio para casa, aqui foi surpreendido e esfaqueado pelo menos 20 vezes. Ele passou o Natal com a gente, ficou até 4 horas da manhã, nós fomos para casa e ele veio embora. Quando foi umas 5 horas da tarde, nós recebemos a notícia, né, que tinham matado ele aqui no quarto. O autor do crime, o réu confesso, Matheus de Oliveira Nepomuceno, de 18 anos de idade, quando viu as imagens, quando ficou sabendo do crime que já estava sendo divulgado, que tinha imagens dele chegando e saindo do local, resolveu se apresentar aqui na 19ª Delegacia de Polícia. Bem, Wagner, pelo que restou apurado até o momento, a vítima, que era homossexual reconhecidamente ali naquela região, teria convidado o autor para juntos ingerirem bebida alcoólica lá no estabelecimento comercial e, em determinado momento, segundo a versão do autor, teria tentado manter relação sexual com ele contra sua vontade, teria então iniciado uma discussão que culminou então em agressões até nessas lesões fatais com facadas. Ele me chama para rever na casa dele. E aí, de algum tempo, ele quis ter relação comigo e eu não quis. E ele falou que ia me matar. E a primeira facada foi dele. Ele deu uma facada na sua mão? Isso. Você conhecia ele há muito tempo? Não. Você chega no local, você que chega na bicicleta com ele? Isso. Vocês se encontraram onde? Lá na 21. Lá na 21. E ele falou o que pra você? Que tinha 2 garrafas de uísque na casa dele pra gente ir lá beber. Você sabia que ele era homossexual? Sabia, mas sabia que ele tinha alguma coisa comigo. Ele nunca tinha mexido contigo? Não. Mas você já conhecia de vista, batia papo? Isso. Aí foi tomar o uísque? Foi. Vocês ficaram quanto tempo tomando uísque? De umas 3 horas da manhã até umas 7 horas. Esses
insistindo, né? Eu falando que queria ir embora, ele falou que só deixasse eu pegar nele, deixasse ele pegar em mim, né? Só depois que ele. Depois, tipo assim, como ele tava botando as garrafas, né? Ele queria entrar com uma relação, né? Porque ele tava botando as garrafas de uísque, ele queria entrar com uma relação comigo, né? Entendi. Entendeu? Aí então ele ficou aqui, ó, sentado na cama aqui, eu meti a mão no bolso dele, né? E foi lá que a gente começou a brigar, que eu pra tentar tirar a chave. Aí foi lá que a gente começou a brigar aqui, aqui, ó. Começando a brigar aqui dentro do quarto aqui, voando garrafa, voando tudo. E aí a gente abriu e foi vindo pra cá, ó. A gente brigando pra cá, ó. A gente brigando aqui, ó, sem parar, se enforcando e batendo, até chegou até aqui, ó. Tinha um negócio de cerveja, mas foi lá que tinha uma faca preta. E foi lá que ele pegou a faca. E aí eu consegui pegar, como eu tava perto dele, né? Eu consegui segurar a faca, né? E aí a faca, a gente veio pra cá brigando aqui de novo, brigando mais, né? E voltando pra lá, e aí eu consegui ficar distante dele e pegar a faca. E aí a gente ficou aqui, ó. Eu com a faca mais ou menos aqui, ó. E ele vindo pra cá, segurando em mim, né? Te agarrando. Agarrado na gola da minha camisa. E aí eu comecei a gerir os golpes. A gente brigando e ele segurado em mim ainda. E aí eu dando facada e ele segurado em mim ainda. E aí quando ele caiu no chão, eu só consegui tirar a chave do bolso dele. Chegaram a usar algum tipo de droga? Não, também? Só bebida alcoólica. Maconha eu usei mais cedo, mas só que foi bem antes mesmo, bem antes da aqui ceia. Aqui não. Eu usei maconha na rua. Você chegou a trazer pra cá pra usar? Não, nada. Só bebida alcoólica mesmo. Vocês que acharam que é um pituquinho de maconha? Maconha não trouxe pra cá nada não. Maconha não. Eu levei pra lá. Eu usei lá em cima mesmo. Como ele vem colaborando de forma espontânea com a nossa investigação, atendendo a todas as nossas intimações, não há, no primeiro plano, nenhuma motivação para se representar pela sua prisão temporária ou preventiva. Mesmo porque, repito, juntamente com o seu advogado, vem atendendo todos os nossos chamados desde o princípio, inclusive nos auxiliando na reconstituição do delito. Doutor, Matheus não tem nenhum envolvimento com crime, não tem nenhuma passagem pela polícia, inclusive parece que é trabalhador. Isso mesmo, um rapaz de 18 anos, sem nenhuma passagem criminal, trabalhava, está agora até prejudicado devido à lesão sofrida no seu braço, e já a vítima tinha contra ela uma passagem por porte ilegal de arma no ano de 2014, aqui mesmo na 19ª DP. Ele é um garoto novo, a gente espera que que ele se recupere facilmente, né? A gente espera isso. E vamos, assim, ele voltar a retomar a vida dele normal. Agora, próximo passo aí, contribuir com a investigação até concluir o inquérito policial e para né, que venha aí a parte do Ministério Público nesse caso.